Minha rapaziada, vocês sabem que eu sou um entusiasta de futebol europeu e vocês sabem que eu sou um entusiasta do Pep Guardiola e, naturalmente, do Manchester City. E eu vou trazer uma cena aqui pra vocês que se repetiu muito ao longo da temporada, onde o Manchester City conquistou todos os títulos possíveis. Não, mas quase isso. Foi uma tríplice coroa muito relevante, Copa da Liga Inglesa, Campeonato Inglês, Liga dos Campeões, e a cena é essa aqui, ó. Cena tirada do jogo contra o Bayern na Liga dos Campeões. De Bruyne como arco, botando a flecha Erling Haaland para correr. Um meia de muita capacidade criativa, um meia de muita capacidade de passe, tentando encontrar esse atacante com capacidade de explorar a profundidade, esse atacante com capacidade de correr e chegar na frente dos zagueiros para finalizar. E isso gerou muitos gols ao Manchester City, né? Essa dupla acabou ficando muito marcada por encontrar soluções, às vezes até do Haaland virando o arco para o De Bruyne ser a flecha, mas entregando um poderio ofensivo muito considerável à equipe inglesa. E não querendo comparar os jogadores, eu não sou maluco de querer comparar os jogadores, mas falando da característica deles, eu acho que o Atlético está muito próximo de ter a sua dupla arco e flecha. A sua dupla do meia criativo, com muita capacidade de botar esse atacante para correr em profundidade e esse atacante chegar na frente dos zagueiros e finalizar. E sim, estou falando de Zapelli e estou falando de Vitor Roque. Dois jogadores que a gente sabe que em breve estarão no futebol europeu. Eles ainda vão ter 6 meses juntos para interagir, para se conectar e para ser uma dupla letal pelo Atlético. Muita expectativa que o Zapelli possa vir a ser esse arco perfeito, esse cara que, diferente de vários outros meias do Atlético, não tem essa capacidade de passe. O Vitor Bueno acho que até tem um pouco mais, o Terans não tinha, acho que o Christian não tem, quem realmente tem acaba sendo o Fernandinho, mas como o Fernandinho joga um pouco mais longe da área, o Vitor Roque ele não é colocado nessa situação de correr para finalizar sempre. Então, acho que o Zapelli mais próximo da área ele vai ser uma arma muito poderosa para que o Vitor Roque ele seja ainda mais potente. Então é exatamente disso que a gente vai vir falar. Sobre essa dupla, como ela pode se encaixar, como ela pode ser positiva para o Atlético, como pode o Vitor Roque ser positivo para o Zapelli e o Zapelli ser positivo para o Vitor Roque. Mas antes eu preciso lembrar dos nossos patrocinadores, lembrar que a KTO é a patrocinadora desse canal. Usando o código 3 pontos na KTO você ganha 20% de bônus e vai ter todo o conforto do mundo para apostar nas melhores odds, para apostar nos melhores mercados, para apostar no nosso furacão. Daqui a pouco tem jogo contra o Vasco, é um jogo que a gente tem esperança. Tô vendo a tabela do Campeonato Brasileiro aqui. Ganhando do Vasco, o Atlético alcança uma pontuação que provavelmente vai permitir ele voltar ao G6, então tem que fazer o cadastro lá e não deixe de usar o nosso código não, por favor, que você ganha 20% de bônus. E óbvio, deixa o like, se inscreve no canal, isso tudo é muito importante. Rapaziada, seguinte, vamos lá, vamos trocar uma ideia. Vitor Roque. O Vitor Roque ele é o grande talento que o Atlético teve nos últimos anos e talvez assim desde muito tempo. Acho que ninguém tem dúvida disso. A capacidade do Vitor Roque de fazer gols, a capacidade do Vitor Roque de desequilibrar jogos, ela é muito expressiva, sabe? Acho que expressiva é a palavra certa. Mas como eu sinto o Vitor Roque mais confortável, correndo e finalizando? O Vitor Roque ele tem a capacidade de gerar vantagem através da corrida, através da explosão dele, que é difícil outro atacante no futebol brasileiro ter essa mesma capacidade, que é, pô, dentro da área, ele se posicionar à frente do marcador, fazer o gato, né, que é aquele jogo de corpo, onde ele sai atrás, mas ele acaba chegando na frente por ter essa capacidade do engano, e quando ele é lançado em profundidade também, por exemplo, como foi o gol contra o Grêmio. O gol contra o Grêmio foi uma bola muito bonita do Vitor Bueno, que o Vitor Roque ele chegou e conseguiu a finalização. Então é esse tipo de lance que eu acho que o Vitor Roque ele se sente mais confortável, disparando, usando sua explosão, usando sua velocidade, para chegar na frente do goleiro e finalizar. Como eu falei, eu não acho que o Atlético tenha jogadores que botem ele nessa situação constantemente. Eu acho que o Vitor Roque ele recebe boas bolas, mas se tu parar para pensar, é um Vitor Roque que faz muitos gols de cruzamento. O gol contra o Corinthians foi de cruzamento, teve gol contra o Aliança de cruzamento, teve gol agora contra o Bahia de cruzamento. Então, assim, acho que o Atlético ele pode aumentar a versatilidade dele na hora de atacar, acho que o Atlético pode aumentar o repertório dele na hora de atacar, porque eu acho que o Vitor Roque ele acompanha esse aumento de repertório, porque eu acho que o Vitor Roque ele consegue seguir as várias maneiras de atacar, as várias maneiras de chegar ao gol adversário. E por isso que eu acho que essa combinação com o Zapelli ela vai ser muito interessante, porque ela tem uma capacidade adaptativa muito grande, porque você pode ter o Zapelli em diferentes alturas, que eu acho que o Zapelli ele tem essa capacidade de fazer essa bola chegar ao Vitor Roque. E a posição de arco talvez seja mais difícil que a posição de flecha, porque a posição de flecha, basicamente, você precisa contar com o arco. E para você começar a jogada, você tem que ter esse arco eficiente, e acho que o Zapelli ele vai ter essa missão. Seja dos momentos que o Atlético está em bloco mais baixo, vai sair num contra-ataque, o Zapelli vai ser capaz de botar essa bola um pouco mais longa para o Vitor Roque correr e chegar na frente dos adversários, e acho que essa pode ser uma jogada letal. O Atlético vem encarando cada vez melhor a pressão do adversário na saída de bola, e isso impede que o adversário roube essa bola e que o Atlético consiga sair, às vezes superando uma, duas barreiras de pressão na saída de bola, e nessa o Vitor Roque ele pode ser beneficiado, porque, por exemplo, pensa no gol que a gente fez, na jogada do segundo gol que o Eric fez, né? É o Christian saindo de uma, duas barreiras de pressão, aí manda a bola lá pro lado direito, mas se o Christian sair de uma, de duas, dá no Zapelli pro Zapelli lançar o Vitor Roque. É mais ou menos isso que eu imagino, e num jogo mais curto também. No jogo onde o Zapelli ele vai estar mais próximo à área, o Zapelli vai estar na famosa entre linhas, que é o espaço entre zagueiro e volante, e o Zapelli vai receber essa bola, e por ter muita capacidade, por ter muita intensidade, o pessoal se engana, né, que intensidade é jogo sem bola. Não, intensidade é muito jogo com bola, é velocidade para executar o mais rápido possível um jogo com bola. Aí o Zapelli pega essa bola na entrelinha e já alcança o Vitor Roque nesse jogo mais curto. Então acho que o Vitor Roque ele pode ser muito importante para o Zapelli, e o Zapelli pode ser muito importante para o Vitor Roque. Essa dupla, eu acho que eles têm características que combinam e muito potencial. A gente está falando de dois jogadores que naturalmente vão estar no futebol europeu muito em breve, sabe? E até pensando na ida, por exemplo, do Vitor Roque para o Barcelona, ele vai ter alguns apelinhos ali, o Gavi para botar ele para correr, o Pedri para botar ele para correr, o Gundogan que esteve com o Haaland e está acostumado para botar esse atacante em profundidade. Então, por exemplo, o Vitor Roque ele vai chegar no Barcelona e vai ser um atacante um pouco diferente do Lever. O Lever é um atacante de área. Acho que o Vitor Roque ele tem esse domínio de área, acho que o Vitor Roque ele tem esse controle de área, mas eu sinto o Vitor Roque mais confortável sendo esse atacante de profundidade, sabe? Então, nessa reta final de temporada, você ter alguém que chegue e potencialize o Vitor Roque, eu acho que a gente ganha muito, porque, por exemplo, jogadores que jogam ao lado do Vitor Roque, crescem ao lado do Vitor Roque, como é o caso do Canobbio, eles costumam ser peças potencializadas no time do Atlético, né? Dá pra sentir que mesmo com todas as limitações do Canobbio, o Canobbio ele se dá bem com o Vitor Roque. Eu acho que o Vitor Roque ele tem esse poderio também de potencializar quem tá do lado dele, e acho que o Vitor Roque ele vai potencializar o Zapelli, porque vai ser sempre um ponto de referência, né? É tipo golfe, gente. A gente tá falando de algo parecido com golfe. No golfe, quando você vai dar batida na bola, o cara ele não mira o buraco porque ele não tá vendo o buraco, o cara mira a bandeira. Então, assim, o Zapelli vai ser um golfista. O nosso Tiger Woods está chegando e o Vitor Roque ele vai ser esse ponto de referência a todo momento, para o Zapelli pegar e buscar o Roque. Então, assim, empolgado com essa dupla. Acho que é uma dupla que pode dar muito certo. Acho que é uma dupla que pode encaixar muito bem. E acho que são dois jogadores que juntos têm potencial de anteceder o futebol europeu. Era isso que eu queria falar. Porque eles vão jogar na Europa. Mas se eles conseguirem anteceder o futebol europeu, acho que todo mundo sai ganhando. Valeu? Tamo junto, é nóis, já fez. É nóis.